Olá, família que se faz e que não paga. Gente, eu tô aqui sentada no chão para explicar a vocês. A dica do vídeo vai ser: vamos colocar espelho na frente do REC. Seu REC tá, você já tá enjoada dele, mas ele tá bom, ó. Meu REC tá bom, a madeira tá boa, ele tá em perfeito estado. Só que eu tô querendo colocar, eu vou colocar, né? Espelho na frente dele toda. E para isso, gente, eu vim dar uma dica para vocês importante. Vídeos de colocando espelho tem vários no YouTube. Só que como o nosso canal é de economia, eu vim dar essa dica a vocês. Olha, eu fiz um orçamento na vidraçaria por partes, mandei as medidas das gavetas, dessas partes em tira, mandei uns pedaços já para eles mandar já no corte. Gente, só essa frente aqui, ó, dá para você ver? Só essa frente foi R$ 186. O que que eu decidi fazer? Comprei um diamante. Vou mostrar a vocês na hora que eu for cortar. Eu comprei um diamante. Diamante, gente, para quem não sabe, é um cortador que é um cortador próprio de vidro espelho. Ele corta de 5 a 10 milímetros de espelho, né? Espelho, não, de vidro grosso. E o espelho ele corta facilmente, entendeu? Depois eu vou mostrar vocês cortando tudo direitinho. Então, gente, o que que eu fiz? R$ 186 saiu só a frente do REC espelhada. Olha, gente, a dica que eu vou dar a vocês é essa. Essa é a dica importante do canal, tá? Do vídeo de hoje, essa é a dica mais importante, que é economizar. Olha só, eu comprei três espelhos em lojas. Olha aqui, ó, três espelhos. Vi mais ou menos a medida, entendeu? Que a gaveta fosse dar inteiro, que eu não precisasse emendar, porque não tem como emendar, vai ficar feio. Então eu comprei, levei a medida para a loja e comprei na medida os espelhos. Gente, eu comprei, ó, são três espelhos. Aqui, ó. Ó, eu comprei três espelhos. Quanto custou esses espelhos, Carla? R$ 15 cada um. R$ 45 eu vou fazer toda a frente do REC. Olha, gente, essa é a dica. Procurem lojas de decoração, espelho, porque sai muito em conta. R$ 15 cada um, tá? E aí, poxa, Carla, que pena! E essas molduras bonitas? Gente, vai virar quadro, né? Não desperdiçando nada, não podemos desperdiçar nada. Então, vai virar quadros pro meu quarto. O fundo, você vê, ó, que o fundo dele tem o meu catexzinho. Vamos pintar e vai virar quadrinhos. Então, nada se joga fora. Entendeu, gente? Então, daqui a pouco vou desmontar ele e já vou mostrar como cortar para vocês, tá? Esse diamante ele corta de 4 a 10 milímetros, então é um diamante muito bom. Mas a dica importante é o seguinte, né? Você vai economizar e outra coisa. Tente fazer o seguinte, quando você colocar a peça, você vai pedir alguém para te ajudar, minha esposa vai me ajudar, e você vai apoiar totalmente, a mão aqui não deixa correr, e você começa lá de cima, para fazer um corte só, né? Vamos tentar fazer, né, amor? Segura aí, amor, sem tentar correr. Isso, apoiou, ó. Eu vou abrir aqui em cima, ó, para vazar o querosene. Encostei, não preciso passar lá. Encostei, ó. Vem trazendo, ó. Ó o barulho. Ó. Só isso, gente. Agora o que que eu faço, ó? Tiro aqui. Muito fácil. Flávio, qual é a força que é? É uma força, média. Não força muito que o vidro pode quebrar. Essa toalha tem que estar embaixo, que é muito bom para amortecer, tá? Mas você tem que dar uma pressãozinha, porque vocês escutaram o barulhinho? Tem que escutar aquele barulho, tá? O que que eu faço agora? Vem aqui em cima assim, ó. Uma batidinha de leve, com um cabinho de madeira, ó, da faca. Viro ele, tá, gente? Isso aqui é minha técnica. Se tiver algum profissional aí do ramo, né, que pode falar, ah, não precisa fazer isso aí,
Ok, tá, mas isso aqui foi o que eu aprendi e achei muito bom. Eu venho aqui atrás agora, ó. Dou uma batidinha. Ok? Agora eu venho aqui. Virei o vidro, ó. Coloco ele na reta da minha mesa. Tá vendo aqui? Acompanhando aqui, né? A minha mesa. E dou uma forçadinha para baixo aqui pelo meio, tá? Ó. Ok? Só isso, ó. Certinho. É o que eu preciso para colocar, né, no nosso rec. Daqui a pouco tem vídeo no canal, tá bom? Olha só, gente. Isso aqui é importante, tá? Quando for colar, prende com fita adesiva. Entendeu? Para ele não descer, porque a cola demora de 4 a 6 horas para colar. Então, prende tudinho com fita adesiva, tá bom? Pessoal, vamos lá. Ó, retirei a fita adesiva depois de 6 horas. Olha como ficou, gente. Olha o resultado final. Olha como ficou bem legal. Ó, toda a frente espelhada. Super fácil. Super fácil a dica. Olha, passei um paninho, só passei um paninho com querosene para tirar as marquinhas da cola de silicone. E tá aí, galera, olha o resultado. Olha que legal. Né? Dá um efeito bacana. Agora eu vou colocar um tapete, aí o espelho dá um efeito bem legal. Reflete bem o chão, tudo que colocar, ele reflete, fica bem bacana. É isso aí. Espero que tenham gostado. Se vocês não são inscritos no nosso canal, dá um likezinho aí, curte, se inscreva em nosso canal, porque temos muitas ideias legais, gente. Nosso intuito é esse, compartilhar o que dá para fazer, entendeu? E economizar. Um beijo a todos, fiquem com Deus.